ース海賊武装3ヒーハー。E aí galera do YouTube, beleza? Hoje é que mais uma vez falo, estou com o primeiro vídeo, o segundo, não sei, de primeira meia hora do canal. Nesse vídeo estamos com One Piece Pirate Warriors 3. Então, vamos nessa. Fui aqui no Opus. Vou salvar aqui. Yes. Ok. Agora aqui. Aqui. No. Three, no. Yes. Bora lá. Kaste, この世の全てを手に入れた男、モールド・ロジャー。彼の死に際に放った一言は、人々を海に駆り立てたという。グランドラインの果てにあるというワンピース。その宝を狙い、世界中の海賊が海へと乗り出した。人々はロマンを追い求める。世はまさに大海賊時代。Os piratas do ruivo. なんかが海賊になれるか。なる。俺はいつかこの一味にも負けない仲間を集めて世界一の財宝を見つけて海賊王になってやる。おお、俺たちを超えるのか。じゃあこの帽子をお前に預ける。俺の大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。怒りをあげろ。おお、あれ、出発だ。そして少年の冒険は10年後のこの場所から始まる。いやー、今日は船出日和だな。まずは仲間集めだ。10人は欲しいな。よっしゃー、行くぞ。海賊王に俺はなる。Certo。Episódio 1, Romance Down. Isso é tão importante. Vamos lá. Todo mundo já conhece essa parte. É que o Luffy encontra o Zoro e tal. E o Luffy pergunta se ele quer ser na cama dele e tal. Mas o Zoro não aceita, então... O Sabo, cobre. Tá, bora. O cobre quando... Tá, vamos lá. Beleza.
Vamos startar a batalha. Vamos lá. Vamos bater nesse viadão aqui. Vamos bater nesses caras aqui, que é bem de boa. Eita! Se vocês olhar direito, esse o jogo tem uma semelhança com Samurai Warriors, cara. Ele chama pra ser na cama dele. Ele não quer daí. Não. Tem que achar, invadir a base e achar a espada do Zoro. Bora lá. Vamos lá. Vamos pegar essa. Vamos bater nesses caras aqui. Caralho, não quebra. Quebrou. Cadê? Vem cá então. Comandante da marinha. Eita, cuzão. Bora. Vamos ver aqui. Nada aqui, bora pra lá cá então. Cadê? O portão abriu, bora pra cá. Beleza. Aqui. Vamos lá, vem cá. Esses caras acho que pode comigo. Só que não, né? Beleza, tem nada aqui. Aí, achei as espadas do Zoro. Tem alguma coisa aqui?
É pra cá mesmo. Não, pra cá. Corre. Aqui. Vamos correndo. A gente não tem esse cara aqui, ó. Tem que ir rápido, isso aí. Bora lá. Corre! Vamos lá, vamos lá. Vou ter nesse cara aqui, ó. Vem pra cá, então. Corre. Se mete na frente. Já que ele tem a comandante de borracha. Bora lá, missão sucedida. Deixa aqui, né? Aqui, porrada nele. Eita, porra. Vem cá, vem. Ei. Esses berries aqui. Quem tem que ir? Eita porra! Já foi. Cadê? Nossa. Na cara. Opa. Carne, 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 carne. Quero carne.
vai. Toma isso aí. Que brecha aqui? Pô, Zoro, me acompanha, rapaz. Aqui, vamos pra cá. Ah, deixa. Agora. Tem que ajudar o Zoro. Toma então. Pra onde? Aqui. Vamos entrar nesse portão aqui e bora lá. Vamos então, os dois. Vai os dois. Ou não. Carai. Nossa. Nossa! Caralho! Tá, bora. De novo. Derrubar todos esses carinhas aqui primeiro. Baú. Vamos lá, vem cá. Pera aí. Ai. Deixa uma posição aqui boa. Vamos ver aqui. Oi, droga. Ah, vamos bater nele. Tá, foi tudo. O Zoro ainda tá lutando com o sarinho aqui. Bora. Vamos pegar todas as coisas aqui.
Ah, droga. Opa! Nossa, na cara. Toma, Morgan. Morgan, mão de machado, me lembro dele do primeiro episódio do One Piece. Eita, cuzão. Caralho. E agora? Não sei como é que faz isso aí. Eita, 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 eita. Eu não sei como é que faz isso aqui. Ah, me lembrei. Nossa. Que foda, velho. Porra, eu uso, me ajuda aqui. Vê. Vamos lá, porrada nele. Vamos correndo aqui pegar esse baú pra ver o que que tem. Tá bom. Toma! Eita! Aê, porra! Ganhamos dele! Eita! Capitão, nossa, cara, que foda! Muito foda, velho. ルフィたちがモーガンを倒したことにより、セルクタムはモーガンの支配から解放された。結果的に町を作ったルフィたちであったが、海賊であるがため、海軍に町から追い出されることになる。実質、町を作ってもらったことには一度感謝している。しかし君ら海賊を前にして、そこからこの町を立ち去ったのだろう。じゃ、行くか、ゾロ。 Vamos lá, Zoro. Aí começa um dos melhores animes da história. とんでもなく悪い悪びだって海賊がいたんだけど、やめてくださいよ。やったな、ごめろ。やめたまえ。ミラが仲間じゃないことはよくわかった。今すぐこの町を去りなさい。わざとか、わざと僕にけしかけて、まぶらせて。 私はまだ君を信用しきれない。まずは事情を調べて。僕は海軍将校になる男です。
海賊にやられた同志は数知れない。海軍を甘く見るな。入隊を許可する。大した寂しがりだったね。あれじゃバレてもおかしくねえぞ。あとはコビーが何とかするさ。ルーピーさん、ありがとうございました。このご恩は一生忘れません。また会おうな、コビー。コビー、tá ótimo, cara. Então, é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Inscreva-se no canal, curta a página do Facebook, deixe seu like favorito, siga no Twitter. É isso aí. Valeu, falou, fui!